Galera, a gente tá aqui num vídeo um pouco diferente. Eu tô com minha touca de cara que vai defusar uma bomba e o Batista tá do outro lado, cheio de manual de instruções. Porque dessa vez a gente vai estar jogando um jogo chamado Keep Talking and Nobody Explodes. Que no caso é um jogo onde eu vou ter que defusar uma bomba, desarmar uma bomba, mas a única pessoa que tem um manual e sabe como desarmar essa bomba é o Batista, que tá com o manual na mão dele. E ele vai ter que me dar dicas de como eu vou guiando, o que eu tenho que fazer, que fio que eu tenho que cortar, o que eu tenho que apertar pra desarmar a bomba e não matar milhões de pessoas. Então, pronto, Batista? Tô pronto. Ok, lembrando que eu vou gravar um vídeo igualzinho esse com o Batista lá no canal dele, só que dessa vez, aí no vídeo dele, no canal dele, eu vou estar ajudando ele a desarmar a bomba dentro do manual, ok? Então confere na descrição o canal dele. Enfim, bora lá, Mike. Bora lá, Mike, ó, pelo amor de Deus, tô confundindo, tô nervoso. Ah, vai. Vamos lá, bomba número 1. Ok, todo mundo tem que começar do começo e a gente vai ter então, 3 módulos de 5 minutos, Batista, vamos lá. E a gente só pode errar 3 vezes. Tá, beleza, me fala o primeiro módulo que aparecer. Calma aí, que tá aparecendo um monte de coisa sem nenhum mínimo sentido. Vamos lá, calma, tô nervoso. Ok. Ok, meu Deus, tô sem luz. Onde acende a luz? Aí acende a luz. Ok, beleza. Ok. Batista, é o seguinte. Eu tenho fios. Quantos fios? Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5. 6 fios. Ok. É, tem fio amarelo? Tem 2 fios amarelos. Se não houver fio amarelo, tá. É. Tem 1 fio amarelo? Não, tem 2. Tem 2. Tem mais de 1 fio branco? Tem só 1 fio branco. Corta o último fio. Cortei, deu certo, boa! Boa, galera, beleza, boa. Batista, o outro módulo é o pad de símbolos aleatórios e muito bizarro, sabe? Ah, é o tecladinho. É o tecladinho, é, deixa eu ver, só tem isso de módulo, só tem isso. Ok, o primeiro símbolo é um P invertido, onde a bolinha do P é pintada inteira. Você entendeu isso? Sabe que símbolo é esse? Achou aí na lista? Pera, qual que é o primeiro? O primeiro é um P de lado, é um P invertido. Pega um P e bota no espelho, entendeu? É isso. Tá, qual que é o outro? O outro módulo, que é o número 2, é uma cobrinha, é um 3 que tem uma cobrinha em volta e tem umas anteninhas de alienígena. Ai, meu entendeu? Deus, é muito confuso achar isso. Achou? Qual que eu tenho que apertar primeiro? Eu tenho que apertar algum botão, Batista. O terceiro é um smile, mostrando a linguinha. Tá, e o último é um candelabro meio judeu, vamos falar assim. Então, eu vou falando o símbolo, você vai apertando na ordem, tá? Mesmo que não aparecer, você pula, beleza? Okay. Candelabro. Pronto, deu certo. Smile. Boa. Deu certo! Tem um P de cabeça pra baixo? Não invertido, cabeça não, pra é um, baixo. Não, tem um P invertido. Um C com uma bola? Não. O P invertido. Boa, e o último? Apertei, boa! Boa, beleza. O último módulo que eu tenho é um botão, tá escrito abort. Deixa eu clicar nele. E ele é branco. Meu Deus. 3 minutos, Batista, 3 minutos e 10. Eu aperto que. Branco, solte quando o contador estiver em 1. Soltei! Errei! Calma, tava 0-1, eu errei. Abort, cadê? Ah, é que eu li errado, calma. Caraca, Batista, se eu errar mais um. Azul, se houver mais uma pilha na bomba e estiver detonante, se o botão for branco e não houver indicador. O que eu tenho que fazer? Se o botão for amarelo, se me preocupa com o signo, só dando um botão. Meu Deus, não fala! Eu tenho que fazer alguma coisa, Batista. 2 minutos e 30. Se o botão for branco e houver um indicador, aceso escrito car. No car? Não tem nenhum indicador. Não tem um botão em seguida, soltando um botão. É só um botão branco, abort. Abort. Qualquer outra cor de fé. Branca. Solte quando o contador estiver em 1, em qualquer posição. Quando o dígito 1 estiver em qualquer posição. Eu fiz de novo, não deu certo. Ai, meu Deus. Eu tenho mais uma vida, caraca, Batista, o que eu faço? Eu aperto e sei, tá falando aqui, ó, do botão. Tem bateria em volta, isso aqui é o número de código de barra, sei lá, o serial, não sei o que eu faço. Você pode pensar, mas eu vejo a pentear pra identificar as pilhas. Batista, tá indo mais rápido o tempo, tá indo mais 1 minuto e 30. Eu não sei, eu tô nervoso. Batista, um botão branco chamado abort, a gente fez tudo certinho. Esse botão foi... Não fala, ó, o primeiro fala de um abort azul, não. Não. O segundo fala se houver mais de uma pilha e detonate, não. Se o botão for branco e houver indicador escrito car. Se houver mais de 2 pilhas, não. Se o botão tem for mais amarelo, tem duas pilhas. Não, mas ele fala. 50 assim, segundos! O que eu faço? O que eu faço? Aperta e solta imediatamente. Não! Eu morri? Morreu. Caraca, eu morri. Caraca, explodi. Caramba, eu explodi faltando. Não fala aqui!
Caraca, o botão me matou faltando 44 segundos pra acabar e a bomba ia explodir por ela mesma. Enfim, vamos de novo, tá pronto? Sim. Vamos lá, galera, segunda bomba, que novamente é a primeira, porque a gente não passou da primeira. Enfim, deixa eu ligar aqui, que é isso? Acende a luz, acende a luz. Boa, acende a luz. Ok, Batista, eu tenho fios, três fios. Três fios. Tem fio vermelho? Não. Corta o segundo. Boa, deu certo, beleza. Agora eu tenho aquele símbolo de novo, eu vou falar com a... Caraca, como que eu vou falar esse símbolo? Ok. Tenta descrever. Putz, o primeiro símbolo é um A. É como se fosse um A com um T no meio. Com um T no meio. Sei. Ok, o segundo símbolo é um zero, daí tem um risquinho embaixo do zero. Como se fosse uma cabecinha, um balão. Entendeu? Ah, sei, uma perna. É, uma perna. O terceiro símbolo é, caraca, é um triângulo com um E embaixo segurando uma estaca. Caraca, triângulo com três pernas segurando uma estaca. Ah, sei, okay? O alien. É, e o último é um... É um H de um jeito... É um H estiloso. Tá, beleza. Eu vou falar a mesma coisa, tá? Ok. É... O zero com a perna. Deu certo. O A. Deu certo. Lambda. Não é um lambda isso. Tá, é... O alien. Boa, e o último é o último. Boa, desarmei. Agora o último é o detonate azul. O que eu faço? Ai, meu Deus. Detonate azul. É um botão detonate azul. É... Tem mais de uma pilha na bomba? Tem uma, duas, três, quatro pilhas. Cinco, seis, sete. Nossa, tem muita pilha. Aperta e solta. Deu certo! É assim que você desarma a bomba e salva a humanidade do mundo! Sim! Boa! Desarmou a primeira bomba. Beleza. Mas é que tá, galera. Como todo bom cara que desarma bombas, a vida do cara desarmando bombas é desarmar bombas. Então existem mais bombas no mundo que vão ser desarmadas por bombas que é a gente, que é nossa dupla... Eu não sei mais o que eu tô falando. Enfim, vamos desarmar a segunda bomba. Você tá pronto? Não. Tá, não? Vai. Ok, vamos lá. Something old, something new. Algo novo, algo antigo, algo novo. Vamos lá, então. Vamos desarmar essa bomba que tem três módulos, Batista. Tem 5 minutos pra desarmar ela. Então já prepare e afia aí os braços. Tá preparado aqui. Ok, vamos lá. Tô nervoso. Ok. Vamos lá, são 9h23 agora, tem 5 minutos. Cadê a bomba? Por que não acende a luz? Por que a luz não acende? Aí, beleza, acendeu a luz. Rapaz. Beleza. Ok, eu tenho fios. Eu tenho quantos fios? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Peraí, é isso? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tenho 6, 6 fios. 6. Tem fio amarelo? Não. Vai pro cereal. Caraca. O cereal é... O último dígito é ímpar. É um. Um é ímpar. É ímpar. Então corta o terceiro fio. Boa! Beleza. O segundo é aquele símbolo aleatório de novo que a gente tem que clicar. Tá. Seguinte. O primeiro é um Q em letra cursiva, vamos dizer assim. Eu acho que é um Q em letra cursiva. Ok? Parece um CL. Tipo um CL. Isso mesmo, CL. Isso mesmo. Boa. O segundo é um H de jeito estiloso, que nem a gente teve da última vez. O terceiro é uma estrela. Ok? E o quarto é o símbolo do euro, ou pelo menos um E invertido com dois pontinhos em cima. Achou? Tá. Beleza, qual que eu aperto? O E. Boa, deu certo. O zero com traço pra baixo. O zero com traço pra baixo? Não, eu tô falando todos os números, todos os... Ah, tá, não é esse, vai. O C com um ponto. Não tem C com ponto. CL. Apertei, deu certo. Estrela. Boa, e o último. Beleza, deu certo, boa. Agora a gente tem aquele do Genius, sabe? Que você tem que apertar as cores. Genius, tá. Ok, tá piscando vermelho. Piscou vermelho, piscou outra cor? Calma, ai meu Deus. Tá piscando vermelho. 3 minutos e 30. É confuso, eu nunca li isso daqui. Eu tô ficando nervoso. O número de série contém uma vogal? N9SPH. Não tem nenhuma vogal. Tá, ele deu a piscada no vermelho. Vermelho? Uhum. Aperta o azul. Deu certo. Tá. Agora apertou, apareceu, eu apertei o azul, ficou o vermelho e o amarelo. Vermelho, azul e vermelho. Agora aperto azul e vermelho? Sim. Beleza. Qual que piscou? Apareceu o amarelo de novo, aperto o vermelho de novo? Vermelho de novo. Beleza. O vermelho, qual que eu aperto? É o azul, né? É o azul. Então, azul, vermelho, azul. Boa! Conseguiu? Conseguimos! Bem!
Boa, faltando 2 minutos e meio. Caraca, você é bom nisso, hein? Só bala, só bala. Cê é bala, hein? Enfim, Batista, vamos pra nossa última bomba, galera. Que eu acho que vai ser uma bomba mais complicada a gente defusar ela. Porque, sei lá, a terceira bomba e tal, e tá começando a ficar difícil. Enfim, vamos lá. Vamos. Ok, Batista. A terceira bomba é a Double Your Money. Duplique seu dinheiro, não sei por que esse é o nome da bomba. Ela tem 6 módulos. Nossa senhora. Tô começando a passar mal. Vamos. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Afia a mão aí pra, sei lá, virar a página rápido. Enfim, enfim, eu não sei mais, eu tô maluco, não sei mais o que dizer. Uau, é 6 módulos. Ok, tá escuro, 9:26. Tamo num quartinho fechado. A bomba tá aqui, caraca, eu tô sentindo. Por que começou? Beleza, começou. 1, 2, 3, 4, 5 fios. Eu tenho 5 fios. 5 fios. O último fio é preto? Não, é azul. É... No... Tem fio vermelho? Não. Tem mais de um fio amarelo? Só tem um fio amarelo. Tem fio preto? 2. Corta o primeiro. Boa, deu certo, beleza. Ok, a gente tem aquela agora dos símbolos aleatórios, sei lá, aqueles negócios que eu não entendo. Tá, o primeiro é um X com um risco no meio, com um I no meio, um X com um I no meio, ok? Tá. A segunda é uma estrela, ok? Uhum. O terceiro, caraca, o que é isso? O terceiro não tem como definir. É não, um eu já peguei. E o CL, e o quarto é o CL, ok, então tá. Qual que eu aperto? Copyright. Não tem. Não tem o Czinho com um círculo? Não, não. Um que parece uma bunda. Tem o que parece uma bunda, mas sei lá, é incompleta. Tipo, vai fazer um 3, o cara meio que teve teve uma epilepsia e, sei lá, e borrou. Tipo, eu vou escrever um 3. Não, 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 tá, eu não. Vi esse, mas não é esse. Não, por quê? CL. Deu certo. O X. Certo. O 3 errado. Certo, e o V, boa. Ok, de novo, continua com os números aleatórios, tá. As letras. O primeiro é o lambda, que é o C ali, é o lambda. Depois vem o E, ó, inverso com 2 pontinhos em cima. Depois tem o AE, que é o AE coladinho, o A e o E colado. E depois tem um 6 de ponta cabeça. Não, é um 6, só que a bolinha do 6 é mais grossa, tá. É mais gordinha. 6. Certo. O E. Certo. É, hashtag. Não tem hashtag. Aê. Aê. E o lambda, boa. Agora você tem 2 botões. Um botão amarelo escrito detonate. Ai, meu Deus, calma. Caraca, 3 minutos, Batista. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa atrás. Tem mais. Caraca, uma tem... pilha? Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6. O amarelo detonate aperta e solta. Boa, deu certo. Tá. Agora você tem um aborte branco. Enfim, dane-se o aborte branco. Vamos pro fio. Porque o aborte já queimou muita gente. Fio. Eu tenho 5 fios. 5 fios. Aham. Uhum. O último fio é preto? Não, é branco. É... Tem um fio vermelho? Tenho. Tem quantos fios amarelos? 3. Corta o primeiro. Deu certo, boa. Boa. Que mais? Agora tem o botão aborte. Botão branco aborte. Meu Deus, não é o aborte branco, não. O aborte branco é nossa maldição. Eu tô maluco, eu vou tirar o meu... Tirei meu negócio. Calma, minha calma. Minha touca, tô suando. É, se você for branco, esquece o caso. Aborte. Batista, 2 minutos e 17. Batista, 2 minutos e 17. A gente vai perder essa. O que eu faço? Que cor ele... Quando você apertou ele, que cor apareceu do lado? Amarelo, aparece... Na última vez apareceu amarelo. Não, aperta agora. Amarelo. Amarelo? Quando o contador tiver em 5. Já... Boa! Terminou? Terminou! Caraca, conseguimos então desarmar todas as 3 bombas que a gente fez. Caraca, galera, suando. Nossa, mas foi legal. Foi tenso pra caramba. Enfim, galera, se vocês gostaram desse vídeo de Keep Talking and Nobody Explodes, deixa aí o favorito no vídeo. Lembrando que na descrição você pode conferir o canal do Batista, que eu vou estar gravando um vídeo junto com ele também. Só que a gente vai inverter, ele que vai desarmar e eu que vou dar as instruções pra ele. Enfim, quiserem mais vídeos também desse estilo, só dizer nos comentários, né, boi? Sim, exatamente. E a gente se vê no próximo vídeo, galera. Tchau!